Eu quero falar agora também, neste fim de semana vai acontecer a tradicional fogueira lá na cidade de Bocaina, né? Eu estou recebendo, não sei se a Letícia já está comigo lá no link, já está preparada, para a gente falar com o prefeito Kiko Danieleto e também com o padre que vai estar no link com a gente, né? Aí a gente está vendo imagens da fogueira, olha só, é uma demonstração de fé, todos os anos acontece na cidade de Bocaina, é uma demonstração de fé. Será que você teria coragem de passar por uma fogueira dessa? Eu quero saber da Letícia se ela teria coragem e se o Kiko esse ano vai passar aí na fogueira, hein? Olha, eu teria coragem, sim, eu tenho muita fé em Deus, então pelo menos tentar eu ia, né? Bom, então vamos conversar com o prefeito Kiko, que está aqui ao meu lado, que veio fazer esse convite todo especial, não só à população de Bocaina, mas também de toda a região, para a festa que começa amanhã, a festa de São João de Bocaina. Então, prefeito, toda a população está convidada. População, toda a nossa região está convidada, essa festa cristã da Igreja Católica, da comunidade de São João Batista. É uma festa que tem início amanhã, exatamente à meia-noite, na passagem da fogueira, do dia 23 para o dia 24. Está aqui comigo o padre Zaqueu, que vai poder dar mais detalhes sobre essa parte da fé, da religiosidade. Mas a festa, ela segue até o dia 15 de julho. Né? São 3 semanas com parque de diversões, com shows em praça pública, com alimentação tradicional, comida típica do interior. Né? E a gente aproveita a alta audiência que tem em Fala Cidade para divulgar essa festa, poder convidar todas as pessoas da nossa região a participar da festa todos os finais de semana, mas também, né, a participar conosco e passar pela fogueira, viu, Ângelo? Até porque é uma questão de fé e ela não é limitada à população bocainense. Né? O padre Zaqueu vai poder dizer, mas nós tivemos já em vários anos pessoas de outras localidades até distantes de Bocaina, como de Sorocaba. Tivemos pessoas que vieram pagar a sua promessa, né, na festa de São João de Bocaina. Vamos conversar então um pouquinho com o padre. Padre, conta pra gente, o que o senhor ouve lá de experiências, de fiéis que passaram pela fogueira e não tiveram os pés queimados? Bom, antes de mais nada, quem tem fé não queima os pés, né, lá na fogueira. E é uma experiência muito gratificante porque as pessoas que vão pagar as suas promessas, elas realmente encontram, né, nesta passagem da fogueira, né, um encontro com Deus. Né? Não só pagar justamente as suas promessas, mas também se realizar com Deus. Então, passar pela fogueira, ela tem uma dinâmica muito maior, né, de fé, né, de pagar promessas, de acreditar em Deus, porque a nossa vida é tão difícil. Não, o que é passar por uma fogueira? Né? Então, acho que não é tão absurdo assim. Então, de uma forma, essa festa da nossa religiosidade popular, podemos dizer assim, dessa nossa região, ela é muito forte, coisa que não acontece em outros lugares. Então, por isso que nós temos que valorizar bastante. Como o prefeito Kiko falou, né, vai começar agora, esse final de semana, e vai se estender, né, justamente, né, até dia 15, né, com almoço aos domingos, né, vocês estão convidados, né, todos a participar. O almoço é muito bom, né, eu gosto muito de comida. Então, vai ter noite da italiana, vai ter a grande leilão que vai acontecer no último domingo. Então, temos uma programação variada e o mais importante, que os shows são de graça. Então, as pessoas podem ir com a sua família, né, de uma forma, né, bem carinhosa e participar, não só da fogueira, mas também dos outros finais de semana. Maravilha, padre. Muito obrigada pelas suas informações. Tá então, Ângelo, todas as informações sobre a festa de São João Batista de Bocaina. É com você aí no estúdio. Legal, legal. Quase um mês de festa, hein? Você não pode perder essa oportunidade e se tiver fé vai passar pela fogueira.